Hello everyone, how are you today? I'm fine. So today we're going to take a look at the playground. Let's check the playground. Wow, look at the playground. There is nobody in the playground. Não tem ninguém no parquinho. Por que não tem ninguém no parquinho? Vocês sabem me dizer? Por quê? Because it's raining. Porque está chovendo. It's raining. Está chovendo. Está chovendo e não tem ninguém no parquinho. It's raining. There is nobody in the playground. Vamos cantar uma musiquinha para a chuva ir embora? É assim. Rain, rain, go away. Vamos cantar? Chuva, vai embora. Rain, rain, go away. Ah, se todo mundo cantar, a chuva vai embora. Yay! Now it's sunny. Agora está ensolarado. It's sunny. Está ensolarado. Agora nossos amigos estão brincando no parquinho. They are happy. Eles estão felizes. Alright, and that's it for today. Bye bye. See you later.